Tá de noite. Opa, não fomos raidados ainda, galera. Vamos pegar a nossa metranca aqui. Deixa eu ver se alguma tá com bala aqui. Essa aqui tá com bala. Vamos pegar já esse drop já de começo, galera. E eu quero muito minerar minério de alta qualidade pra gente poder aí fazer nossa lança-míssel, galera. Faz tempo que eu quero fazer e até agora eu não fiz. Ó, o drop tá ali. Já tá amanhecendo já. Vamos ver se nossa, como que anda a nossa fornalha também. Em boas condições. Então é o seguinte, eu vou pôr aqui pra fazer um pouquinho de pólvora também. Com o que deu aqui. Ô, caceta, agora é pra cá. Ih, caramba, como é que eu vou passar aqui? Ah, deu. Sai. Ai, meu Deus. Aí, valeu. Vamos ver onde está. Wardrop. Ah, lá, pra lá. Aproveitar já recuperar um pouco de energia. E eu preciso achar comida. Ixi, será que tá? Vai dar pra gente pegar? Tá meio longe e já tá caindo. Apesar que ele está perto. Câmera! Vamos correr pra lá. Milho. Depois joga essas coisas, semente fora. E vai que tem zumbi pra cá. Vamos correndo. Eu perdi. Eu não sei onde tá. Olha, tem uma casa lá na frente ali, ó. Ah, é o porto, não é casa não. Galerinha, onde caiu? Quanta pedra de sulfuro aqui, rapaz! Cadê você? Eu perdi o airdrop, galera. Eu não sei onde ele caiu. Vou ter que parar pra pegar pedra mesmo. Não tem jeito. Vamos recolher essas pedras que estão pra cá. E a gente vê o que faz em casa. Eu também não sei o que eu tenho que fazer. Totalmente perdido aqui. Eu só quero fazer a porcaria do meu... Nossa, isso que eu não consigo fazer. Faz uma semana já que eu tô aqui querendo fazer. Fiz essa porcaria de parede aqui que não tá me atrapalhando. Pedrinhas. Tudo lá do lado da antena onde tem zumbi. Bom, galera, vamos recolher essas pedras aqui. Assim que eu terminar, eu volto pra não ficar muito comprido o vídeo, né? Não, só fico aqui batendo, batucando com esse som de pedra horrível que fizeram aqui. É, galera, é o seguinte. Eu não achei o airdrop. Farmei toda... Oh, não para de spawnar pedra, cara. Eu terminei de pegar umas. Já tem ali no horizonte mais duas. Eu tô pegando muita pedra. Ó, já spawnou mais uma de sulfuro ali embaixo. Vamos pegar. Eu peguei muita pedra. Nossa, muita mesmo, galera. Eu praticamente já tá acabando meu tempo. Eu tenho 25 minutos ainda. Então, uns 15 minutos já pegando aqui pedra. E olhando pra ver se eu achar o airdrop, mas não achei. Aproveitei que aqui não tá tão perto do... das antenas ali, para os zumbis não aparecerem. Dei uma farmada ali nos tambores ali embaixo. Tem um monte que spawnou. E eu não consegui achar... nenhuma folha, galera. Se eu tivesse achado uma folha, eu já ia no farol e já tentava duplicar ela no farol ali, galera. Deixa eu jogar essa madeira fora aqui. Deixa eu ver se tá fazendo mais muro. Não. A madeira agora tá mais importante que esse ferro. Que ferro? Tô com ferro pra caceta. Deixa eu pegar essas pedras que estão spawnando aqui de novo. Vou fazer mais um muro. Deixa eu ver. Tem muita coisa farmando, fabricando aqui. Eu tenho até... flecha sem querer que eu fiz. Não vou nem dar conta aqui da conta de levar esses metal aqui. Eu já tenho muito metal. Eu já tô com 60 metal de alta qualidade aqui pra derreter. Eu acho que já, a gente já consegue fazer mais uma sentry. Se pá, ainda consegue fazer o nosso lança-míssel. Primeiro vai ser lança-míssel. Depois a gente faz mais uma sentry ali pra proteger a base, galera. Vamos fazer uma ali na parte de trás. Eu acho, não sei ainda. Deixa eu cancelar já um muro aqui. Tá pra terminar. Vamos fazer aqui e pegar as pedras. Beleza. Fazer mais? Dá. Aí, beleza. Caramba, galera. Nunca vi tanta pedra junto no mesmo lugar. Aí. Ó, mais um aqui.
E eu vou fazer uma fornalha, acho que lá em cima, galera. Não vou deixar mais aquela fornalha ali embaixo acesa, não. Porque o pessoal vai raidar, vai roubar tudo o meu minério. E não vai ser legal isso. Olha, tem mais tamborzinho aqui. Vamos ver se a gente encontra. Pensei que era comida. Aqui de costura. Corda. Temos bastante corda. Corda a gente tem pra dar e vender. Folha de metal! Vamos fazer a nossa bancada de pesquisa. Caraca, finalmente, galera. Bom dia, flores do dia. Galera, voltamos aqui mais uma vez. E ontem eu tinha deixado aqui algumas coisas derretendo na minha fornalha. Deixei uma bagunça, vocês viram aí. A bagunça que eu fiz com as pedras, que é tanta coisa que eu tinha aqui, que eu nem consegui dar conta do que eu tinha que fazer. Conseguimos finalmente fazer a nossa bancadinha. Olha, diminuíram a quantidade de metal de alta. Então vamos já fazer também as nossas outras sentry, galera. Outras não, a outra, né? Só dá pra fazer mais uma. Deixa eu ver aqui. E agora, galera, vamos dar uma olhadinha ali embaixo. Deixa eu ver se tem mais madeira aqui. Ou coisa pra derreter. Opa. Não. Vamos dar uma olhadinha ali embaixo. Como é que tá aqui a nossa fornalha. Opa. Vocês ouviram isso? Tem player online, galera. Calma. Vocês estão dando tiro. Vamos ver como é que ficou aqui. Opa, bastante sulfuro, bastante coisa. Vamos continuar com o esquema aqui, ó. Colocar mais madeira. E vamos continuar derretendo todo o ferro. Vamos ver outra fornalha aqui. Aqui. Ainda sobrou bastante ferro. Vamos pôr esses ferros na outra fornalha. Vou meter pra fazer pólvora agora, hein, galera. Vamos pegar mais carvãozinho, fazer mais pólvora. E já tá com fome esse desgraçado. Rapaz, como tem fome essa porcaria. Beleza, daqui a pouco acaba já. A gente vai ter bastante ferro. Temos que pegar madeira e dar uma melhorada nessa base aqui, galera. Fazer umas portas também já. Eu tenho que economizar um pouco de pólvora pra gente fazer as bombas, os explosivos pra fazer os mísseis, galera. Agora é o seguinte, eu vou pegar... pôr minha sentry, mais uma sentry aqui pra trás. Só que eu tô sem madeira, então vamos lá farmar um pouquinho. Preciso guardar tudo, preciso de madeira, galera. Vamos pegar uma madeira aqui rápido. Aqui vamos pôr já a nossa bancada de pesquisa, galera. Vamos ver como funciona a bancada de pesquisa. Vamos pegar aqui nossas coisas. Vamos pôr aqui só o lixo tecnológico. Vamos pôr toda a sucata que a gente precisa. Vamos iniciar a pesquisa. Dois, estamos com quatro. Beleza, agora eu vou pegar e duplicar cano, galera. Ah, falando nisso, a gente já pode fazer nosso lança-míssel também, né? A gente tem coisa suficiente? Metal de alta? Cadê o metal de alta? E 51, o lança-míssel precisa de quanto mesmo? De 100, né? Ah, esqueci, caramba, tem que pegar... Ah, a gente vai ter que farmar agora, então. Mais um pouco aí de metal de alta. Deixa eu duplicar aqui os canos, enquanto isso. Vai fazer o seguinte, eu vou desmontar essas placas aqui que dá metal de alta, mano. Corpo de rifle. Eu vou levar esse corpo também. Vou desmontar, mano. Já tem uma arma aqui. Cara, eu vou deixar essas engrenagens. Deu certo? Opa, beleza. E vamos duplicando aqui. Depois eu termino de duplicar tudo. Vamos lá pegar, galera, madeira e desmontar esses negócios lá na recicladora. Aquela farmadinha de leve, né, galera? Deixa eu ver. Eu tenho bastante muro ainda fazendo? Tenho. Tem uns 10 minutos ainda de muro fazendo. A gente pode juntar bastante coisa aqui ainda. Opa, beleza. Vou meter aqui tudo pra desmontar. Vou desmontar esse negócio aqui. O que mais? Esse machado. Vamos deixar desmontando aí. Eu acho que já vai dar pra gente fazer o nosso lança-míssil com esses ferros, hein, mano. Eu não achei muita pedra por aqui. Tem um monte de pedra ali. Vamos pegar aquelas pedras ali. Só metal de alta. Eu vou minerando aqui. Minerando. Pegando essas madeiras aqui do chão. 2, 4, 5. Bateu, pegou. Tem bastante bala ainda. Tem 49 aqui no estoque. Tá pra 2. Beleza. Deu metalzinho também, já derretido. Vamos pegar essas pedras aqui atrás.
Vamos lá, galera. Vamos pra casa. Chega de farmar aqui. Deixa eu ver como é que eu tô aqui de madeira. Tô bastante madeira. Passei a montanha aqui, metade da montanha, pegando as pedras aqui. Eu só não vou deixar passar o sulfurzinho ali, que nosso sulfur já tá acabando ali na fornalha. Vamos lá pra casa já correndo, terminar de derreter todo o minério, colocar madeira pra derreter ali. Derreter não, virar carvão, né? Na fornalha pequenininha ali. E vamos focar em fazer pólvora também, galera. Fazer muita pólvora, que a gente precisa fazer agora explosivo, mano. Deixa eu ver, já peguei essas pedras aqui, eu nem sei. Não, não peguei não. Agora só corre, corre, corre pra casa. Quero mais pegar pedra, que a pedra é tempo. Ontem eu fiquei só farmando, farmando. Praticamente não consegui fazer nada. Então hoje a gente vai pelo menos terminar aqui de upar na base. E vamos meter bala ali nas nossas armas e tudo que a gente precisar. Pegar mais madeira. Madeira vai fazer falta agora. Ai, meu Deus, já tá ficando a noite. Tem uma paradinha de novo pra farmar mais algumas coisas. Aproveitar e pegar aqui nessas caixinhas pra ver se tem alguma coisa de interessante. Agora tá spawnando folha atrás de folha. E eu não quero folha, eu só quero sucata agora. Eu preciso também achar uma câmera, galera. Se eu achar uma câmera, tá perfeito, porque eu faço mais uma sentry, galera. Blusa. Não quero blusa. Tô com bastante também coisinha de pesquisa aqui. Se... como é que é o nome? Sucata? A gente poder meter bala aqui na... nos canos, galera. Vamos duplicar todos os canos possíveis. Câmera, câmera. Opa. Que susto, é porco. Ouvi barulho de passo, mano. Beleza. Não tem mais nada pra cá, né? Umas sucatas pra lá. Essas pedras que eu já peguei, acho que o metal de alta. Não sei se spawnaram de novo ou se eu já peguei, mas não vou nem arriscar. Vou perder tempo aqui não. Temos meia hora ainda. Vamos lá, já derreter tudo que a gente precisa derreter. Já aproveitar já pôr os muros aqui, galera. Terminar de colocar todos os muros que a gente tem que colocar. Vai, coloca essa porcaria de muro aí, rapaz. Beleza. Meu Deus. Aí. Aqui. E vamos colocar um aqui, ó. Mais um. Vai. Beleza. E aqui a gente vai construir, galera. Falando nisso, deixa eu já até colocar aqui. Fazer um esqueminha aqui pra gente poder entrar. Que vai ser a nossa porta. Eu tava com metal aqui, nem sabia. Deixa eu cancelar o muro aqui. A gente pega mais pedra. Aí. Beleza. A porta vai ser aqui. Mais uma porta aqui. Aí em cima a gente fecha. Ih, acabou já de novo. Mais um muro aqui. Beleza. Aqui vai ser nossa fortaleza. Aqui vai ser a entrada. Só tem que fechar esse buraco aqui, né? O que que eu fecho com um triângulo? Aí, beleza. Acabou de novo mais um muro. A gente tem muita pedra ainda. Ah, até que tá bom, galera. Tá bem defendido aqui. Eu vou colocar uma sentry bem aqui em cima. Deixa eu ver, tá tudo inteirinho. Não tem nada deteriorando, né? Beleza. Acabou a luz do dia. Eu vou fazer o que tem que fazer aqui. E eu volto assim que tiver de dia pra eu poder continuar aqui a upar a nossa casa, galera. Se tem mais ferro lá em cima. Eu acho que eu tinha. Já fechei tudo aqui dentro, galera. Deixa eu só fechar aqui. Tá curioso meter a cara.
Fiz mais duas portas e tô fazendo mais duas travas pra gente poder fazer ali a parte de fora, né? As portas de fora. Vamos só pôr a portinha aqui. Aí, galera. Praticamente a base está quase finalizada. Só precisamos colocar mais uma sentry aqui protegendo a porta. Mas de resto já estamos praticamente completo. Deixa eu só pôr aqui essas madeiras aqui pra fazer mais carvão, essas coisas que a gente precisa. Que hoje eu sei que não vai dar tempo. Eu tenho que pôr uma sentry bem aqui, ó. Nessa parte aqui. Pro cara que for raidar ficar esperto. Vou derreter esse metal de alta lá. E vou deixar aqui o stack de carvão, mano. Bastante carvão. Vamos fazer agora pólvora, galera. Vamos focar em fazer pólvora. Acho que vou fazer mais uma fornalha lá em cima. Deixar fazendo carvão também. Deixa eu pegar aqui esse material. É, tem bastante ainda. Beleza. Vamos fazer mais uma... Sobrou pedra? Acho que não sobrou pedra, né? Pra fazer mais uma fornalha. Não. Eu acho que acabou minhas pedras. Eu tinha pego todas as pedras que tinha aqui. Coloquei mais portas também aqui na base, galera. Pra deixar ela super OP. Cara, o radar vai ter que usar muita, mas muita coisa mesmo pra conseguir subir. Muita explosão. Muita bomba. Galera, o que eu tô fazendo aqui, ó. Toda hora vem aqui e clica no negócio de pesquisar. Tá dando pra fazer muito cano, galera. Eu tô com muito cano. Vocês viram aqui, ó? Quanto cano já tem aqui, ó? É muito cano, galera. A gente tem que consertar aqui já as nossas ferramentas. Vamos deixar consertado já. Tudo bonitinho. Pra reparar. Beleza. Vamos guardar aqui as ferramentas básicas. Ó, já temos mais 100, galera, de metal de alta, hein? Já dá pra gente fazer mais uma cinta em caso a gente encontre. Quanta piroca. Olha, deixa eu só pôr essas balas aqui na sentry. Ah, deixa eu verificar como é que tá a sentry aqui de casa, né? Cara, construir uma escada aqui rapidez. Deixa eu ver como é que tá. Ah, tem bastante bala ainda. Deixa eu ver a outra lá. Cuidado pra não cair, Tebato. Deixa eu ver, tem bastante bala ainda. Beleza. A gente tem que colocar uma sentry pra defender aqui atrás agora, né? Vamos por aqui. Beleza, bastante bala. Deixa eu ver como é que tá aqui. Temos 10 minutos, vamos formar só um pouquinho de pedra, galera. Ali na frente da base. Acho que agora já a gente consegue fazer nosso lança-míssel. Falei, isso já deveria ter deixado pra fazer, né? Fabricar. Beleza, vamos pegar só essa pedra, a gente volta, faz o lança-míssel. E finalizamos tudo. Bom a gente ter colocado ali essas duas portas na frente do que aquele portão. É muito mais rápido e prático. Nossa base tá bem OP. Isso não quer. Roupinha de radiação. Não, a gente não precisa mais, que a gente tá com a mesa de pesquisa e agora não precisamos mais ficar luteando. É só ficar lá copiando os itens, duplicando eles na mesa. Muito bom essa mesinha que fizeram agora. Essa evolução aí que o Rust tá tendo agora, né, nas últimas atualizações, gostei demais. E espero que vocês estejam curtindo a série, galera. Apesar de não ter feito muito hoje, evoluímos bastante, conseguimos bastante coisa aí pra gente poder iniciar a nossa jornada aí de raid mais uma vez, galera. Lembrando, não avisem os outros players, não deem spoilers nos canais, tanto no meu quanto no deles, galera, porque isso acaba atrapalhando as gameplays. É isso aí, galera. Tamo junto, muito obrigado pelo carinho, pelo suporte, pelo apoio que vocês dão ao canal. Sem vocês, nós não somos nada. É isso aí, galera. Tamo junto, valeu, falou e fui! Vamos que vamos, hein?